to save me. No, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk. I think you said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car, let me see who you are. Who you really are, yeah. Don't need you here to say you're sorry. Cause if you're gonna leave me, then just do. Gente, Carol e suas loucuras que vocês já conhecem. Como vocês podem ver, voltei o meu guarda-roupa pro lugar, porque o meu digníssimo marido não gostou muito da posição que eu tinha colocado. E ele disse que estava muito mais quente aqui o quarto, porque estava ali tampando a ventilação da janela. E sim, eu tenho que concordar com o meu marido. Então eu voltei, né? Como essa posição do quarto não é um problema pra mim, porque eu gosto da posição que tá aqui, eu voltei sem problema nenhum, entendeu? Enfim, ontem fomos dar um passeio em família, como vocês viram, levamos as meninas no zoológico pela primeira vez. Elas amaram. O zoológico aqui é muito pequenininho, tipo, não tem muita coisa em vista do de BH, onde eu vou ter a oportunidade de levá-las lá no zoológico de Belo Horizonte, que tem muito mais animais, sabe? Tem elefante, tem tudo, elas vão amar. Enfim, eu vou fazer uma doideira. Doideira de Carol. Eu vou aproveitar que agora são 12h33, não conta nada não, tá? Mas eu vou aproveitar, o meu marido chega 3 horas do serviço. Então eu preciso fazer essa loucura antes dele chegar, entendeu? Porque depois que chegar já tá feito. Eu sei que ele não vai agradar muito não, eu acho que ele vai gostar não, gente. Vamos ver qual vai ser a reação dele. Mas eu estou querendo... Carol é doida. Gente, que passa... O que que passa na cabeça dela? Eu vou tirar as portas desse guarda-roupa. Meu Deus. Eu já quis fazer isso uma vez, mas eu não tive coragem. E como eu sou o tipo de pessoa que se eu quiser eu coloco de novo, eu mesma, né? Eu pego ali minha chave tranquila e coloco, eu vou tirar. Se eu dependesse de montador era uma coisa, mas como eu não dependo... Aí eu vou tirar, se eu não me agradar, eu coloco de novo. Mas eu tô achando que eu vou tirar e deixar tudo organizado. Vamos ver como é que vai ser a questão de manter organizado, porque vai estar assim, na minha vista, e eu não tenho paciência em ver os trens organizados, eu vou toda hora estar assim, dando uma repaginada. Então eu vou tirar as portas do guarda-roupa, vocês vão acompanhar as minhas loucuras, que eu sei que vocês gostam, alguns não, mas outros gostam. E agora, como eu falei, é 12h30, então ligeiro, porque eu sei que eu vou demorar a tarde toda nisso aqui. Então vou começar de uma vez. Fui. Interrompendo essa programação pra falar que o guarda-roupa está uma bagunça, então vocês não reparem. Continue com o vídeo. Gente, agora eu tenho um closet aqui no meu quarto. Aí, ó, passou de um guarda-roupa para um closet, entendeu? Fica a dica pra quem quer um closet. Aí, o que acontece? Vou tirar agora a bagunça, desocupar essa bagunça toda, que olha a situação que está. O pessoal vizinho dali do lado ali, ó. Chegada ali, vai ver a bagunça. Aí eu vou tirar tudo, desocupar tudo e vou começar com o toque da Carol, gente. O toque da organização. Vou dobrar as roupas tudo e vou começar a organizar.
Eu queria muito fazer um móvel, alguma coisa, umas prateleiras, sabe? Para poder colocar meus calçados. Porque eu tenho muito calçado, então provavelmente não vá caber aqui dentro do jeitinho que eu quero. Então eu devo fazer alguma coisinha naquele canto lá, ó, para eu poder colocar os meus calçados. Vou ver o que, que eu faço. Mas hoje o foco é só o guarda-roupa, porque pra me fazer o móvel dos calçados, eu preciso estudar direitinho como é que eu vou fazer. Então, vamos organizar esse guarda-roupa. É a parte que eu mais gosto, organizar. Gente, olha a situação do meu quarto. Socorro. Meu Deus do céu, olha aqui. Eu desocupei todo o guarda-roupa, tirei as portas dele e limpei todo por dentro. Agora é hora de dobrar tudo e organizar lá dentro. Eu virei a cama assim, gente, pra mim ter um pouco mais de espaço pra mim trabalhar aqui, né? Mas eu vou virar ela de novo. Apesar de que ficou um espaço top aqui, né? Mas depois que tiver tudo guardadinho, eu vejo. Aí o que acontece? Vou dobrar tudo agora e vou organizar lá dentro. Gente, meu guarda-roupa virou um closet, olha isso, organizei tudo, eu não mostrei pra vocês, eu arrumei ele ontem, então vou mostrar pra vocês como que ficou a organização aqui do closet, né? Aqui nessa parte, eu deixei as coisas do Lucas aqui também, e eu vou mostrar pra vocês. Aqui ficou as blusas de frio, blusa que ele menos usa, né? Blusa de trabalho ficou ali, aqui ficou todas as camisas dele penduradas no cabide, ali ficou um organizador, eu não sei se o marido de vocês é assim, mas ele gosta de deixar as coisinhas desse paradinho no organizador, no cantinho, no guarda-roupa dele, então... Tá ali, mantive os organizadores ali no cantinho, né? Que tá com as coisas dele. Esse carrinho aqui... É uma máquina, né, que o Lucas trabalha com máquina assim. Aí no dia que a Aline foi fazer a doação de alguns brinquedos do Gustavo, ela mandou trazer um pra ele, ó, bonitinho. Aí ele trabalha com isso aqui. Aí eu trouxe. Aqui embaixo fica as bermudas dele, aí ali tem calçado, aqui também tem calçado dele. Aqui fica as coisas pessoais.
Aqui eu deixei as calças penduradas. Lá em cima tem dois organizadores. Aqueles organizadores são meus. Um eu deixo cintos, que são bastante cintos. E no outro minhas peças íntimas. Aí lá embaixo tem calçados meus, né? Todos os tênis meus tá na parte de baixo. Aqui nessa parte aqui ficou todos os meus vestidos pendurados. Lá em cima minhas bolsas. Deixa eu passar pra cá pra vocês verem. Aqui ficou os meus calçados. Embaixo aqui também ficou, né, as minhas sandálias, ó, tudo aqui, aqui. Aqui ficou saias lá atrás, que é a coisa que eu menos uso, ficou short. Aqui ficou todas as minhas blusas nos organizadores, tá vendo? Como sempre ficou mesmo. Minhas calças ficaram aqui, lá em cima ficou casaco, blusa de frio, aquelas blusas mais grossas, blazer. Ficou tudo lá, porque é coisa que, gente, que na minha cidade é difícil mais usar. As portas do guarda-roupa eu deixei ali do lado, porque eu não vou desfazer, gente. Esse guarda-roupa aqui tá muito bom pra quem for ficar com ele, né? Pra quem for doar, porque não vai ser esse guarda-roupa que nós vamos ficar, a gente vai trocar. Então, acho que é por isso que eu criei coragem em fazer ele assim, ó. O Lucas gostou, gente. Eu também gostei. O negócio aqui, ele vai ter que manter organizado, porque bagunçado é feio demais, né? Enfim, comenta aqui se vocês gostaram do jeito que ficou aqui. Nossa, ele ficou até mais grandão, tá vendo? Aí vocês comentam se vocês gostaram, se vocês fariam isso também na casa de vocês. Eu não tô incentivando ninguém. Mas é tão bonito pra quem quer ter um closet, né? E não tem como, vamos dizer, arcar. Então, ficou bem legal. É uma ideia bem legal. Aí eu vou mostrar pra vocês que chegou aqui várias coisas da Cheglan pra mim, gente. Olha só, pra mim tá testando com vocês. Então, na hora que eu abrir tudo, eu vou mostrar pra vocês. Primeiro eu vou gravar, né, um reels bonitinho, o Instagram, mas olha só que monte de coisa da Cheglan, gente, que chegou aqui pra mim. Meu Deus, eu não sei ainda o que que é tudo isso. Então eu preciso ver algumas coisas, eu sei, o restante eu não sei não. Então chegou essas coisas aqui e chegou também outro pacote aqui, gente, de roupa pras meninas. Então, esse pacote que eu vou mostrar em outro vídeo pra vocês, tá? Mas esse aqui, eu já vou abrir tudinho, vou gravar o vídeo que eu tenho que gravar. E eu vou mostrar pra vocês tudo isso aqui que chegou da Cheglan. Meu Deus, a gente vai arrumar a penteadeira tudo bonitinho, vai guardar. Vou organizar minha penteadeira junto com vocês, gente. Ai, tô até empolgada. Mas é isso, deixa eu gravar aqui rapidinho e volto pra mostrar pra vocês tudo que chegou.
Gente, abri tudo, os pacotes, tudo aqui no chão. Olha isso. Agora eu vou mostrar pra vocês tudo que chegou pra mim da Shiglan. E a gente vai organizar essa penteadeira, vai deixar ela maravilhosa. Tô ansiosa. Pra vocês verem, gente, que monte de coisa. É, chegou aqui esponjinha, chegou essa esponjinha aqui da Shiglan. Essa aqui também, olha, com a carinha de ETzinho. Chegou também essas duas bases aqui, ó. Duas bases. Eu acho que é base mesmo, gente. Eu sou pobre, tá? É, esse blush aqui. Deixa eu abrir pra mostrar pra vocês a riqueza. Olha isso. Olha só, gente. Olha. Olha. Aí chegou pra mim. Aí veio o blush. Veio também o iluminador, gente. Maravilhoso. Essas duas bases aqui, que eu escolhi o tom delas. Escolhi dois tons diferentes. Eu vou testar e vamos ver se vai dar certinho em mim. O vídeo vai estar lá no Instagram. Então, pra quem não me segue no Instagram, corre lá pra me seguir. Eu vou deixar meu Instagram aqui pra vocês. Chegou esse iluminador, gente. Esse é um iluminador, olha só. Que gracinha, você aperta aqui, ó. Aí sai os pozinhos, sabe? Olha que riqueza. E tipo assim, os produtos da Shiglan não são caros. São maquiagens baratas que você encontra lá dentro da Shein. E você tem o meu cupom de desconto também, né? Pra você obter desconto nas compras. Aí chegou pra mim essa base aqui também, ó. Pedi em cor diferente. Ó, base também. Essa paleta aqui, olha só, gente. É um disco, olha que gracinha. Nossa, as maquiagens lá é sem comparação, cara. Olha só essa paletinha. Que coisa mais linda. Ó, a tonalidade bem nudezinho, bem clarinho, do jeitinho que eu gosto. Veio esse pó também, rico demais. Esse daqui, duas tonalidades diferentes. Aí chegou pra mim também, ó, tá vendo? É um batom, gostei. Esse aqui é um gloss, olha que diferente. Não, olha a embalagem, ele é bem pesado. Olha a embalagem, que linda. Aí agora eu vou mostrar pra vocês, ó, como que ele é transparente. Olha isso. Aí veio esse também. Veio aqui, eu acho que esse aqui é um rímel. Deixa eu abrir, é porque eu não abri, gente. Eu só abri os pacotes só e não abri pra poder ver. Mas, se eu não me engano, esse aqui é um rímel. Coloquei vocês aqui, daí fica melhor pra me mostrar. É um rímel mesmo, tá vendo? Aí tem dois lados. Tem esse lado aqui e tem este lado aqui. Chegou também esses dois corretivos aqui, ó. Vou mostrar pra vocês como é que ele é. Ó, ele é assim, aí você gira e aqui sai o corretivo e daí você passa. Então chegou dois pra mim de cores diferentes também. Esse daqui é um corretivo, você roda aqui também e aí sai aqui. Aí você vai aplicando no rosto. Ó, ó, ele já começou a chegar aqui, ó. Ó, mostrar pra vocês. Ó, ó lá, tá vendo? Aí você vai aplicando no rosto, né, nas áreas que você quer passar o corretivo. Aí são dois corretivos. Esse lápis aqui, eu acho que é pra sobrancelha. Ó. Tá vendo? Pra sobrancelha. Esse daqui é uma caneta delineadora, gente. Olha. Que graça, eu amo. Esse daqui, deixa eu abrir aqui junto com vocês. Ah, é um batom. Ai. Ó, é um gloss. Tá vendo? Um batom gloss. Tá vendo? Nossa, perfeito, gente, maravilhoso. Esse daqui, deixa eu ver o que que é, que eu não sei. Aí, um lado é a caneta, deixa eu ver o outro. O outro é o lápis, tá vendo? Esse também é um lápis. E você pode tá passando na sobrancelha. Tem gente que passa até em volta da boca. Mas enfim, gente, olha só, foram essas coisas que chegou pra mim. Ah, eu não mostrei. E tem esse aqui também, gente, que é isso aqui? É um prime. Ó, nossa, muito chique, cara. Olha, é um prime, tá? Então,
chegou bastante coisa da Shiglan. Aí agora a gente vai limpar essa penteadeira e vai organizá-la toda. O que vocês gostam, né? Limpeza e organização. Gente, quarto finalizado. Finalizei ali, né, a penteadeira. E eu vou mostrar pra vocês como ficou a organização. Mas olha só pra vocês verem, gente. Arrumei o quarto todinho. Meu Deus. Guarda-roupa. Tô encantada. É, e eu vou mostrar pra vocês como é que ficou aqui a penteadeira, tá? Aqui, manteve os meus produtos tudo bonitinho, né, na prateleira. Coloquei o algodão aqui dentro desse potinho. E aqui, gente, ó, nessa gaveta ficou minhas toucas, sérum, que não coube do outro lado. E também pra não pesar muito a gaveta. Aqui ficou todas as minhas esponjinhas, ó, deixei todas aqui no organizador, minha faixinha, negocinho de cabelo. Assim, tá uma mistureba aqui, gente, ó. Negocinho de cabelo aqui, óculos. E esse organizador é com minhas coisinhas de fazer unha, tá? Aí... aqui é onde ficou as makes, gente, olha que coisa mais linda. Coloquei tudo aqui. Se vocês quiserem, eu gravo um vídeo testando todas essas maquiagens e compartilhando com vocês, tá, gente? Se vale a pena e tudo mais. Mas enfim, coloquei todas as minhas makes aqui. Ficou assim a organização, linda, maravilhosa. Essa gavetinha aqui ficou muito fofa. E é isso, gente. Tudo organizado, agora eu vou lá pro corredor limpar lá, mas eu já vou finalizar esse vídeo. Quero muito que vocês comentem aqui embaixo o que vocês acharam mesmo do guarda-roupa. Essas daqui são as maquiagens que eu tinha, eu já tirei tudinho, porque como chegou coisinha nova pra mim, então eu vou, né, passar pra frente. Mas é isso, gente. Ah, eu gostei, gente. Mas é isso, já vou finalizar esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!